a cetamina intranasal, vulgo espravato, né? Ele entra na seara da psiquiatria intervencionista? Se sim, qual a sua posição frente às demais alternativas? E já engatando já, porque a gente já fazer cetamina que é o tópico quinto de Estado da arte. benefício de combinação de cetamina com procedimentos de neuromodulação, tipo fazer CT cetamina. Gosto, vai. <laughs> é isso aí. É, a gente entende que sim, né, lá no, no fellow do Instituto de Psiquiatria, a gente, em cursos, né, que a gente vai falar sobre, assim, a gente entende que cetamina e cetamina fazem parte da psiquiatria intervencionista por causa dessa definição, não mais para quadros depressivos refratários, é uma alternativa nova, você precisa fazer num hospital, então lembrar que cetamina... Ela é, intranasal, tem que ter uma observação clínica, endovenosa em, em uma bomba de fusão, você vai monitorar, tem um risco baixo, mas você está lá monitorando pressão arterial, frequência cardíaca, então ela é invasiva, né, minimamente invasiva, muito menos que ECT, mas é, ela é uma intervenção, então a gente entende que entra no rol da, da psiquiatria intervencionista. Estudos não mostraram grandes benefícios em combinar ECT com cetamina, ou mesmo estimulação com. E cetamina, mas na, na prática clínica vale.